Bom dia, senhores deputados, senhora deputada. Bom dia a todos que nos acompanham. Havendo quórum regimental, declaro aberta a 33ª reunião ordinária da 3ª sessão legislativa da 19ª legislatura da Comissão de Constituição e Justiça. Vossas Excelências receberam a ata da 32ª reunião em vossos gabinetes, a qual coloco em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados, concordo, pelo menos como se encontra, aprovada a ata. Iniciamos, nossa pauta é grande, iniciamos então de imediato os trabalhos do dia com o deputado João Amin recebendo nossas saudações havaianas. Vamos, deputado Jomem. É com Vossa Excelência a palavra e já lhe dei as saudações havaianas, inclusive. Perdão, perdão, obrigado. É a emoção, deputado Milton. Mas nada como caldo de galinha, né? Canja de caldo de galinha e paciência para dormir enquanto o Sampaio correr. Em homenagem ao nosso Moacir aqui, que semana passada, depois do Avaí tomar quatro, estava me esperando com uma delegação aqui na porta e hoje sumiu. Mas vamos lá. Tirando as brincadeiras aí, bom dia a todos. Eu devolvo, presidente, o projeto 386 de 2021 do governo do Estado, que institui o programa Juro Zero, sem manifestação. Parecer devolução de vista ao PL 386.0/2021, de autoria do Governo do Estado. Sem manifestação, o voto é pela aprovação por este relator no dia 9 do 11, o qual coloco em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados, concordo com o parecer, pelo menos como se encontram. Aprovado o parecer. Eu devolvo também o PL 399.4/2021 do Governo do Estado, que institui a Bolsa Atleta de Santa Catarina e estabelece outras providências. Essa eu devolvo apresentando duas emendas que, resumidamente, têm os seguintes teores. A emenda 1, ela inclui um dispositivo que faz perder o auxílio àquele que tiver condenação transitada em julgado por crime infamante. E a segunda emenda, também retirando o benefício daquele atleta que estiver recebendo auxílio em Santa Catarina, mas vier competir por outra unidade da federação. Devolução de vista ao PL 399.4/2021, de autoria do Governo do Estado. Parecer do relator é pela apresentando duas emendas. Deputado João Mendes, seria um voto vista, então, com a alteração para essa emenda, Não, senão, né? porque já foi emitido o parecer, né? Não, na verdade, presidente, a minha ideia era o relator acatar as emendas, para não ter que apresentar um voto vista. Por isso que eu até estava consultando aqui a Ok. assessoria, é uma devolução sem manifestação, com a Ok. apresentação de emendas. Ok. Acatadas as emendas, então, coloco em discussão o parecer, que é Você, pela Vossa Excelência, que é aprovação. o relator? Exatamente. Acatadas as emendas, em discussão o parecer, que é pela aprovação. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados, concordo com o parecer, pelo menos como se encontram. Aprovado o parecer. PL 242.6/2021, deputado Felipe Estevão, que pretende estabelecer a criação de centros de terapia assistida por animais para pessoas com transtorno do espectro autista, TEA, no âmbito do Estado de Santa Catarina. A Gerência de Políticas para Pessoas
com o transtorno de espectro autista no âmbito do Estado de Santa Catarina. A Gerência de Políticas para a Pessoa com Deficiência e Idoso da Diretoria de Direitos Humanos da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, ao se manifestar sobre o mérito da proposição, considerou de extrema importância a relação entre o humano e os animais. Em especial, o benefício que a terapia assistida por animais ao tratamento de pessoas com TEA. Entendo prudente apresentar a emenda supressiva apenas ao parágrafo do artigo, a parágrafo único do artigo 1º, do texto projetado, adequando-o ao posicionamento da consultoria jurídica da Procuradoria-Geral do Estado, no intuito de afastar possível invasão de competência privativa do chefe do Poder Executivo. Por isso, eu voto, no âmbito da Comissão de Constituição e Justiça, pela admissibilidade do projeto, com emenda supressiva, que ora apresento apenas a fim de não deixar com que esse transtorno apenas adequando ao posicionamento da consultoria jurídica. Essa emenda supressiva. Parecer ao PL 242.6/2021, de autoria do deputado Felipe Estevão. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria nos termos da emenda supressiva anexa. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram. Aprovado o parecer. Dar as boas-vindas aí ao deputado Sopel, seu deputado Fabiano Daluz, que já estão conosco. PL 403.5 de 2021, do deputado Sargento Lima, que eu peço que a deputada Ana seja a favor, que institui a rota turística do tiro no estado de Santa Catarina. O presente projeto visa instituir a rota turística do tiro, que farão parte os municípios de Joinville, Araquari, Jaraguá do Sul, Pomerode, Timbó, Blumenau, Rio do Sul, Brusque, São José e Florianópolis, podendo vir a ser integrada posteriormente por outros municípios catarinenses. Compete a essa comissão pronunciar-se acerca da constitucionalidade, legalidade, juridicidade, regimentalidade e técnica legislativa de projetos ou emendas. Dessa forma, no que tange à constitucionalidade, sob o aspecto formal, anoto que a matéria sobre apreciação vem estabelecida por meio de proposição legislativa adequada, ou seja, projeto de lei ordinário, e o tema não está rolado entre aqueles cuja iniciativa legislativa é privativa do governador do Estado, do Poder Judiciário ou de algum outro órgão constitucional titular. Referente à constitucionalidade, sob a ótica material, mover, a proposição está em consonância com a ordem constitucional vigente. Também apresento apenas uma emenda supressiva, suprimindo o artigo 3º do projeto de lei, para que a admissibilidade seja possível e que a continuidade regimental da tramitação também não tenha nenhum problema. Parecer ao PL 403.5/2021, de autoria do deputado Sargento Lima. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade nos termos da emenda supressiva. Em discussão? Senhor presidente, Fabiano. Deputado Fabiano Daluz. Bom dia, Vossa Excelência, bom dia, deputada Ana, deputados, quem nos acompanha, o delegado Maurício Scudillar, que a gente vê de tudo nessa Assembleia, né? Eu não vou pedir vista, porque todas as encrencas estão sobrando para mim no meu gabinete, né? E até porque a constitucionalidade do projeto, conforme o deputado João Amin, está tudo ok. Mas, no mínimo, é muito curioso, né? Nós criar uma rota do tiro, da bala, agora aqui em Santa Catarina. É algo que é surreal. Mas vamos embora. Realmente eu não entendi essa manifestação do deputado Fabiano. A gente acabou de estabelecer a rota do vinho de altitude, né? Independente do público, o que for para valorizar cultural, que o Estado arrecade com turismo, que se estabeleça regras e capacidade de valorização, tirando o deboche, eu não vejo problema, né? Então, eu acredito, contribuindo, deputado João Amin, eu acredito que o deputado Sargento Lima, quando propôs esse projeto de lei, ele estava se referindo às cidades
que têm culturalmente as suas sociedades de tiro, e que são exatamente essas cidades. Eu falo isso porque eu sou de Rio do Sul, e eu, desde jovem, eu ia com as pessoas mais velhas para o clube de tiro atirar, e nas festas de rei, né, aquele tiro lá com um alvo bonitinho para ver quem é rei. Isso continua, essas tradições continuam até hoje. Então, talvez o deputado Fabiano seja isso e que ele não explicou, mas eu acho que seria interessante, nas comissões de mérito, colocar exatamente isso, que não é uma rota de tiro para pegar a arma e sair atirando. Tem as sociedades de tiro nessas cidades, muito organizadas, centenárias, inclusive. Nós temos 3 sociedades centenárias, deputado Joaquim, em Rio do Sul. Então, o projeto é meritório, se contemplando esse aspecto cultural, né, do tiro e das festas de tiro, que é uma origem alemã desses municípios que cultivam até hoje. Só esclarecendo, deputado Fabiano. Foi justamente por isso que eu disse que eu não ia pedir vista, porque eu entendo que constitucionalmente é isso, mas o termo, né, rota do tiro, ele é muito curioso, porque leva ao que, qual é a interpretação, né? É só isso. Não havendo mais quem queira discutir, em votação, deputados que concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. PL 385.9/2021, de autoria do deputado Laércio Schuster, que dispõe sobre a necessidade de empresas públicas, sociedades de economia mista e as respectivas subsidiárias controladas ou coligadas registrarem integralmente por meio digital, mantido em arquivo eletrônico por 5 anos, as reuniões do Conselho de Administração e Conselho Fiscal. Antes de analisar o presente projeto de lei, eu voto pelo diligenciamento à Secretaria de Estado da Casa Civil, à Procuradoria-Geral do Estado, à Junta Comercial do Estado, à Federação das Indústrias do Estado de Santa Catarina e também à Federação do Comércio de Bens, Serviços e Turismo do Estado. Parecer ao PL 385.9/2021, de autoria do deputado Laércio Schuster, parecer e voto do relator é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. PLC 006.2, de 2021, de autoria do governador do Estado, que visa alterar a Lei Complementar 317, de 2005, que dispõe sobre a organização e funcionamento da Procuradoria-Geral do Estado, o regime jurídico dos procuradores do Estado e estabelece outras providências. Trata-se do projeto de lei complementar, remetido pelo senhor governador, pela mensagem 681, de 6 de maio de 2021, que visa alterar a lei complementar número 317, que dispõe sobre a organização e o funcionamento da nossa Procuradoria-Geral do Estado, o regime jurídico dos procuradores do Estado e estabelece outras providências. O chefe do Executivo Estadual propôs uma emenda substitutiva global, que tem por objetivo regular a criação da Câmara Administrativa de Gestão e Solução de Conflitos, importante instrumento de desjudicialização, e efetuar importantes modificações na organização e estrutura da Procuradoria-Geral do Estado, especialmente a vinculação técnica das consultorias jurídicas setoriais e procuradorias jurídicas de autarquias e fundações públicas, APGE. Nessa fase processual, compete a essa Comissão de Constituição e Justiça a análise da matéria quanto à sua admissibilidade, à luz dos aspectos da constitucionalidade, legalidade, juridicidade, regimentalidade e técnica legislativa. No que atina à constitucionalidade, entendo que o projeto de lei complementar sob exame revela-se plenamente rígido tanto na forma quanto materialmente. Quanto aos demais pressupostos a serem observados por este colegiado, ou seja, da legalidade, juridicidade, regimentalidade e da técnica, a matéria, a meu sentir, também está apta a regular a tramitação. Ante o exposto, eu voto pela admissibilidade do prosseguimento da tramitação processual nos termos da emenda substitutiva global que o senhor governador do Estado propõe. E, obviamente, que eu vou fazer um comentário aqui sobre isso, né? Gente, só nesses últimos 2 meses votou aqui alguns projetos que nem pela Procuradoria-Geral do Estado passou.
Eu tive contato com 3 procuradores de terça passada até agora. A justificativa do governo com esse projeto aqui é dar mais estrutura para a Procuradoria-Geral do Estado. É bom lembrar que nesse ano a gente votou projeto aqui do mesmo governo, obviamente que nas ocasiões o titular era diferente, de pareceres diferentes da mesma procuradoria. É bom lembrar que o governo passa, governador, a governadora passam, mas a Procuradoria-Geral do Estado é uma instituição de Santa Catarina reconhecida pela sua excelência, pela capacidade dos seus procuradores, assistentes jurídicos, e eu espero que depois da aprovação disso tenha-se condições por parte de consultores, existe até uma propaganda aí de que vão fazer concurso, que se capacite cada vez mais profissionais para que a gente não tenha que aprovar projeto aqui que não tenha base na Procuradoria-Geral do Estado. Eu quero lembrar, há 4, 5 semanas a gente aprovou projetos aqui que não passaram, que não vieram com opiniões da Procuradoria-Geral do Estado. Espero que isso acabe no curto prazo e que esse projeto aqui qualifique mais, cada vez mais, os nossos procuradores, que, repito, fazem um excelente trabalho, mas, infelizmente, às vezes, dependendo do governo, não são consultados. Isso é uma tristeza, né? É uma tristeza. E, às vezes, até integrantes e defensores do governo discordam disso, mas só internamente também. Aqui, ó, no microfone, já que a gente está no parlamento e a gente tem que falar, infelizmente, aí a opinião e o discurso são diferentes. Parabéns à Procuradoria-Geral do Estado, não sei por que tanto demorou esse projeto, eu fiquei, entre aspas, segurando o projeto a pedido dos próprios procuradores, né, porque o governo estava com um curto-circuito ali, agora eu espero que esse curto-circuito tenha passado e a nossa Procuradoria continue fazendo cada vez mais o seu serviço de excelência. Parecer ao PLC 006.2/2021, de autoria do Governador do Estado. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade nos termos da emenda substitutiva global. Senhor Presidente. Em discussão, deputado Valdir Cobalcini. Vista por uma semana, Presidente. Vistas em gabinete por uma semana ao deputado Valdir Cobalcini. Pauta limpa, deputado Joamim. Muito obrigado. Passamos agora à deputada Ana Campagnolo. Bom dia, senhor presidente. Para ser rápida, como sempre, nós temos 2 pedidos de diligência, são 3 projetos sob minha responsabilidade, e 2 deles com pedido de diligência. O terceiro, que já é a 4ª ou 5ª vez que eu trago para pautar, mas nós estamos com a ausência da deputada Paulinha, que é relatora, e eu construí um voto divergente. Pergunto se o senhor orienta que eu dê andamento no meu voto ou espere um dia em que a deputada Paulinha esteja presente. Já por, acho que 3 sessões, não foi apresentado. Se a senhora quiser apreciar o voto, seja bem. Certo. Fique à vontade. Obrigada. Primeiramente, seguindo a ordem da nossa pauta, projeto de lei 415.9 do deputado Jerry Comper, que estabelece diretrizes sobre a negociação do tabaco em folha curado, efetuada entre fumicultores e as empresas fumageiras no oeste de Santa Catarina. Nós apresentamos para este projeto de lei um pedido de diligência à Casa Civil, Procuradoria-Geral do Estado, Secretaria de Agricultura, Pesca e Desenvolvimento Rural, Associação Nacional de Defesa dos Agricultores, Pecuaristas e Produtores da Terra. Parecer ao PL 415.9/2021, de autoria do deputado Jerry Comper, parecer e voto da relatora é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Da mesma forma, projeto de lei do deputado Adrianinho, de número 422.8. O projeto altera a lei 17.637, que dispõe sobre a celebração de parcerias de incentivo à atividade laboral no sistema prisional
do Estado e estabelece outras providências para o pagamento de custas processuais, multa penal, honorários advocatícios, entre outros, né? Neste caso, nós apresentamos uma diligência à Casa Civil, Procuradoria-Geral do Estado, Secretaria de Administração Prisional e Socioeducativa, Tribunal de Justiça de Santa Catarina, Ordem dos Advogados. Parecer ao PL 422.8/2021, de autoria do deputado Adrianinho, parecer e voto da relatora é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Quanto àquele projeto de lei que já mencionei aos senhores, que já tentamos pautar pela quarta vez, a relatora, deputada Paulinha, apresentou um parecer favorável pela admissibilidade. Em que consiste o projeto de lei? É o de número 309.8/2020, de autoria do deputado Ismael dos Santos. Neste projeto se estabelece a reserva de vagas para mulheres em situação de vulnerabilidade econômica decorrente de violência doméstica e familiar nos editais de licitação que visem a contratação de empresas para prestação de serviço continuados e terceirizados. Em tese, nós poderíamos começar argumentando a ineficácia dessas ações afirmativas. Quando se fala de ação afirmativa ou cota, há uma distinção muito grande e clara entre, por exemplo, políticos de esquerda e políticos de direita, é a forma como se observa isso. Para todo político que é conservador como eu, as ações afirmativas são mais prejudiciais do que benéficas e inúmeras vezes são inócuas. Neste caso, nós estamos falando de uma reserva de vagas para mulheres vítimas de violência. O ponto principal dessa questão aqui, e que eu trouxe já em muitas situações e várias emendas já foram aprovadas nesse sentido, é no sentido da isonomia, da igualdade perante os artigos constitucionais. Primeira pergunta que eu faço é, somente as mulheres são vítimas de violência doméstica? E os adolescentes? E os idosos? E os homens? E os pares homossexuais que estão em situação de união estável? Não podem entrar em situação de violência? Diante deste fato, mais uma vez nós estamos apresentando uma emenda, um voto divergente desse que foi apresentado pela deputada Paulinha em decorrência disso. Eu gostaria de ler brevemente este relatório para depois poder mostrar para os senhores alguns dados que justificam essa troca de mulheres para pessoas. Por menor que seja a quantidade de homens que sofrem violência, não podemos curar injustiças cometidas contra mulheres, excluindo homens, idosos, adolescentes, que necessitem do mesmo tipo de apoio. Some-se a isso o fato de que os homens também lidam com a violência de forma diferente das mulheres, calando-se quer para evitarem que sejam motivos de chacota ou porque, estatisticamente, chegamos a um número razoável que demonstra que os homens subnotificam esses casos. Aí nós apresentamos uma vasta justificativa em relação a isso. E por que nós estamos apresentando, então, esta emenda? A emenda é basicamente muito simples. Ela substitui a palavra mulheres em situação de violência por pessoas em situação de violência. Aprovar esta emenda é torná-la constitucional, uma vez que um dos preceitos fundamentais do Estado de Direito é a igualdade, tornando homens, mulheres, idosos, adolescentes equivalentes em direitos e obrigações no que tange à violência. Por que esse assunto é delicado? Todas as vezes, senhores, que vem um projeto para a Assembleia sobre violência ou sobre mulheres, nós já falamos sobre isso em algumas reuniões anteriores, os senhores deputados parece que fecham os olhos ao texto da lei, porque ninguém quer ser contra as mulheres, ninguém é contra as mulheres, ninguém quer prejudicar as mulheres, isso é óbvio. Então, quando a ementa de um projeto de lei vem com a expressão mulher, parece que todos os outros critérios de avaliação são suprimidos. Eu quero apenas citar a título de exemplo. Eu já mencionei e vou mencionar novamente. A deputada Ada apresentou um projeto de lei em 2018, que foi aprovado recentemente, o projeto 187.5. Nesse projeto de lei apresentado pela deputada Ada, se estabelecia que somente peritas mulheres deveriam atender meninas, adolescentes, mulheres vítimas de violência. Olha, a palavra mulheres vem diversas vezes nesse projeto de lei. Os senhores deputados, é óbvio, simpáticos, a questão das mulheres, acham que o projeto vai ser benéfico. Mesmo tendo vindo com todas as diligências contrárias, senhores, todas, Procuradoria, IGP, até mesmo a diretoras mulheres assinaram pareceres contrários a essa lei. Ainda assim, esta casa aprovou a lei 187, que virou
aprovou o projeto de lei 187/2018, que virou a lei 17.995. Confirmando as expectativas de todas as diligências contrárias, o que aconteceu poucas semanas após a efetivação da lei? Lá na ponta, as mulheres, adolescentes e crianças vítimas de violência não tinham peritas mulheres suficiente para atendê-las. Resultado, foi feito um novo projeto de lei, aí sim apresentado pelo deputado Berlanda, o de número 262/2021, para corrigir esta lei, que eu chamo de lei feminista, uma lei sexista, colocando lá, atendidas preferencialmente por mulheres, coisa que já acontecia antes da lei ter sido criada. Então, essas ações afirmativas, ou elas são injustas, ou elas são inócuas. Nós já passamos por essa situação inúmeras vezes, eu quero apenas a título de dado mencionar para vocês quais são as estatísticas do Disque 100, que é o canal de denúncia de direitos humanos. Hoje, inclusive, aqui na reunião da comissão, nós iremos votar um aviso que vai para os cadernos, projeto de lei maravilhoso apresentado pela deputada Luciana e pela deputada Marlene Fengler. Esse Disque 100 é o lugar para onde você pode ligar se algum direito humano estiver sendo violado. Então, se você foi agredido em casa ou sofreu violência doméstica, muitas pessoas ligam para o Disque 100. Um pesquisador chamado Daniel Reinaldo fez uma pesquisa com as ligações feitas ao Disque 100. E olha qual foi a conclusão que ele chegou. 46% das agressões praticadas contra crianças denunciadas no Disque 100 eram perpetradas por mulheres. Ou seja, mulheres também são agressoras, não são somente vítimas. E apenas 36% dessas agressões eram praticadas por homens. Então, tão surpreendente quanto esse dado, no caso dos idosos, os idosos também são seres humanos, que também sofrem violência doméstica. Nesse caso, o pesquisador descobriu que os homens eram responsáveis por 39% das agressões contra idosos e as mulheres responsáveis por 41%. Ou seja, as mulheres agridem mais idosos e crianças e adolescentes do que os próprios homens. Eu pergunto, por que que o deputado Ismael colocou aqui? Estabelece reserva de vagas para mulheres e não para pessoas vítimas de violência. Porque os idosos também são vítimas de violência, os adolescentes também. E nós temos adolescente que é menor aprendiz, nós temos jovens que mesmo depois de passar pela adolescência, ainda são vítimas de mães narcisistas, de agressão de pais ou mães. Então, por que essa expressão, mulheres? Então, mais uma vez, eu acho que já é a décima vez que eu apresento uma emenda como esta. O nosso voto é divergente do voto da relatora, da deputada Paulinha, que votou pela admissibilidade do projeto, porque nós votamos pela admissibilidade com emenda. E isso apenas porque eu sei que nenhum dos senhores seria capaz de derrubar esse projeto. Mas se dependesse de mim, não iria adiante. Mas como vai? Então, nós apresentamos essa substituição. Estabelece a reserva de vagas para pessoas em situação de vulnerabilidade econômica decorrente de violência doméstica e familiar nos editais de licitação que visem a contratação de empresa para prestação de serviços continuados e terceirizados no âmbito da administração pública estadual, direta, autárquica e fundacional. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputada. Para devolução de vista ao PL 309.8/2020, de autoria do deputado Ismael dos Santos. Parecer da relatora é pela alteração, o voto contrário ao parecer da deputada Paulinha, que é pela rejeição da emenda substitutiva global apresentada em plenário e que ora volta a apresentar. Temos o voto precedente, coloco em discussão, então. O voto precedente é da deputada Paulinha? Deputada Paulinha, rejeitando a emenda de plenário, que torna, em vez de mulher, né, pessoas com... Questão de ordem, senhor presidente. Só para explicar que é meio estranho eu estar fazendo um voto vista da minha própria emenda. Mas, como foi dito, a deputada Paulinha fez um voto pela rejeição. Eu estava fora da CCJ. O deputado Mocelin, que é meu colega de partido, pediu vista para construir um parecer divergente, ele saiu da CCJ, eu voltei e estava sob minha responsabilidade. Então, eu estou fazendo um voto visto em favor da minha própria emenda. É um pouco estranho, mas é regimental. Não, eu vou votar com a deputada Paulinha, senhor presidente, porque eu entendo os argumentos da deputada Ana, porém, nós temos que entender que aqui nós temos matérias que versam sobre idosos, nós temos matérias que versam sobre crianças, e esse é uma matéria específica que fala sobre as mulheres. Então, tirar o termo mulheres, trocar por pessoas, você praticamente descaracteriza todo esse projeto,
que eu acredito que não é esta a intenção, por esse motivo eu vou votar com a relatora. Continua a discussão. Não havendo mais quem queira discutir, em votação, primeiro o parecer da deputada Paulinha, que é pela rejeição da emenda substitutiva global. Deputados que concordam com o parecer, permaneçam como se encontra. Voto contrário. Um, dois, três votos contrários. Três votos contrários. Temos quatro. Nós... Deputado Cobalcini. Eu acho que não está muito claro a votação, senhor presidente. É? Nós estamos votando o parecer da... Da deputada Paulinha. Da deputada Paulinha. É, se ele for derrotado, é o voto vale... vencedor da deputada Ana Campagnolo. A deputada Ana Campagnolo coloca em vez de mulheres, pessoas. Isso. E o projeto da deputada Paulinha é mulheres. Eu vou ficar com o voto da deputada Paulinha, porque realmente deixa de ter fundamental... A fundamentação da intenção do projeto, entendo, da Paulinha, fica totalmente descaracterizada. Embora eu concordo, viu, deputada Ana? Acho que tem muita coisa aqui que se dá privilégio para A, para B, para C, e enquanto que todos nós somos pessoas humanas. Né? Eu fico com o voto da relatora Paulinha, deputada Paulinha. Deputado Cobalcini saiu estrategicamente do plenário e me deixou na decisão do voto. Tá. Se eu não der voto, o senhor precisa votar também? O não, deputado ficou, Cobalcini foi, pediu... Ficou 3-3. O deputado Cobalcini, presidente, pediu que o justificasse, foi atender um prefeito e logo está voltando. Bom, nós vamos, imaginando o voto do deputado Cobalcini, nós vamos acompanhar o voto precedente, que é o voto da deputada Paulinha, então. Só para... pela ordem, senhor presidente. Pois não, deputado Maurício. Eu não me manifestei, mas nós criamos tanta dificuldade para as empresas que vão trabalhar... Nós temos assistência social, nós temos tantas formas de ajudar as mulheres. Aí, quando uma empresa vai ter que entrar numa licitação, cada dia nós colocamos que tem que ter isso, tem que ter aquilo, tem que ter aquilo, e daí nós falamos na livre iniciativa. Desculpa. Comentário com justa razão. Em ambos os casos, ou pessoas ou mulheres, estamos criando... dificuldade para quem trabalha com o setor público. Essa é a grande verdade. Concluída a deputada Ana Campagnolo, passamos então ao deputado Fabiano da Luz. O senhor presidente, deputada Ana, deputados, a quem nos acompanha, eu começo aqui com o relatório e voto ao projeto de lei 127.4, 2021, que institui a Política Estadual de Formação de Docentes da Educação Básica para as Tecnologias da Informação e Comunicação, de autoria da deputada Marlene Fengler. A proposição prevê a instituição da formação da Política Estadual de Docentes da Educação, articulada de acordo com os seguintes princípios: redução das desigualdades educacionais dos estudantes, cooperação entre os sistemas e as redes de ensino, colaboração articulada destes com as instituições escolares, instituições formadoras de docentes, aperfeiçoamento da formação inicial e continuada de docentes e valorização dos docentes com políticas permanentes de estímulo à profissionalização e ao aperfeiçoamento no uso de tais tecnologias. No voto. Assim, corroborando o posicionamento adotado pela Secretaria de Estado da Educação e pela UDESC, em suas respostas ao diligenciamento suscitado, não vislumbro óbices ao prosseguimento da matéria em tela. Ante o exposto,
com base nos regimentais artigos 72, 144, 209 e 210, voto no âmbito desta comissão pela admissibilidade da continuidade regimental de tramitação do projeto de lei 127.4, conforme determinado pelo secretário da mesa. Parecer ao PL 127.4/2021, de autoria da deputada Marlene Fengler. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão. Vista em gabinete, senhor presidente. Vista em gabinete, a deputada Ana Campagnolo. Continua, deputado. Relatório e voto aqui ao projeto de lei 237.9/2021, que dispõe sobre acessibilidade nas aulas remotas das escolas públicas e privadas do Estado de Santa Catarina, de autoria do deputado Felipe Estevão, que busca estabelecer regras sobre acessibilidade nas aulas remotas das escolas públicas e privadas, visando assegurar aos estudantes com deficiência auditiva e visual a efetivação do direito à educação. Em resposta à diligência, a Procuradoria-Geral do Estado, por meio do parecer 439, manifestou-se pela constitucionalidade do projeto em lei, que versa sobre o direito à educação e sobre a proteção das pessoas com deficiência, sem contrariar normas federais sobre a matéria, entendendo, assim, que a temática não extrapola a competência legislativa concorrente. Na medida em que a lei estadual não inova no ordenamento jurídico, pois a lei federal já impôs ao poder público e às instituições privadas a obrigação de assegurarem um sistema educacional inclusivo a todas as suas modalidades. Entretanto, o órgão supracitado identificou alguns vícios formais que indicam constitucionalidade e propôs a retirada do parágrafo 3º do artigo 2º, por entender que tal dispositivo impõe obrigação específica ao Poder Executivo Estadual. B. A modificação do parágrafo 4º do artigo 2º, corrigindo a indicação da lei que traz em seus dispositivos a conceituação da deficiência auditiva e visual, a saber, Lei 17.292, de 19 de outubro de 17. C. A supressão dos artigos 3 e 4, que ferem o disposto artigo 61, o qual confere ao chefe do Poder Executivo a competência privativa para apresentar projetos de lei que disponham sobre fiscalização e imposição das sanções quanto ao tema em apreço. No voto, neste sentido, fiel aos aspectos que cabe a esta comissão analisar, corroborando o entendimento da PGE, constatei a necessidade de apresentar emenda supressiva ao projeto de lei para extrair do seu texto os artigos 3º e 4º, extirpando, assim, vícios formais de iniciativa do chefe do Poder Executivo, além de emenda modificativa para corrigir a redação do artigo 2, de forma a suprimir de seu texto o atual parágrafo 3º e corrigir no atual parágrafo 4º a indicação da lei que traz em seus dispositivos a conceituação da deficiência auditiva e visual, a saber, Lei Nacional 17.292, de 19 de outubro de 2017, renumerando-o para parágrafo 3º. Ante o exposto, com base nos regimentos artigo 72, no âmbito desta comissão, voto pela admissibilidade da continuidade regimental tramitação do projeto de lei com as emendas modificativas e supressivas que eu relatei aos senhores. Parecer ao PL 237.9/2021, de autoria do deputado Felipe Estevão. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade nos termos da emenda supressiva e emenda modificativa anexa. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados, concordam com o parecer, para nós como se encontram. Aprovado o parecer. Também eu tenho aqui um requerimento de apensamento para a tramitação conjunta. Retorna este relator em face do decurso do prazo da diligência externa aprovada nesse órgão fracionário o projeto de lei 259.4, de autoria do deputado Márcio Machado, que altera a lei complementar 204 de 2001, que cria o Fundo Estadual de Sanidade Animal e adota outras providências para acrescentar a indenização por meio de recursos oriundos do Fundo Estadual de Sanidade Animal, o abate de animais por leão baio.
Da análise da proposição legislativa em causa, constatei que tramita nesta casa o projeto de lei complementar 35.7 de 2019, de autoria do deputado Mauro de Nadal, que altera o artigo 1º da Lei Complementar 204 de 2001, que cria o Fundo Estadual de Sanidade Animal e adota outras providências. Os parlamentares autores pretendem, por meio da edição de lei, alterar o artigo 1º da Lei Complementar 204 de 2001 para tratar da indenização pelo abate sanitário de animais. Sendo assim, fica evidenciado que as proposições versam sobre matéria análoga, o que se pode aferir de pronto pela redação de suas emendas e dispositivos. Ante o exposto, com amparo no regimental parágrafo único do artigo 216, solicito, depois de ouvidos os membros desse colegiado, que seja encaminhado o requerimento ao primeiro secretário da mesa para que, no exercício de suas atribuições, proceda ao apensamento do projeto de lei 259.4/2021 aos autos do projeto de lei complementar 35.7/2019, por esse ser o mais antigo que tramitam conjuntamente. Parecer ao PL 259.4/2021, de autoria do deputado Márcio Machado. Parecer e voto do relator é pelo apensamento ao PL 35.7/2019. Em discussão. Senhor presidente. Deputado Sopelsa. Eu não tenho conhecimento do projeto de lei do deputado Mauro de Nadal, mas relatei um projeto de lei de autoria do governo do Estado na semana passada, o qual o deputado João Amin está com vistas, aonde, senhores deputados, senhora deputada, eu entendo que o Fundo de Sanidade Animal não deve entrar em indenizações por morte de animais do leão baio. É um fundo de sanidade animal, não é um fundo de indenização de animais mortos por outras causas. Então, e o projeto de lei não é da autoria de ninguém da casa, é de autoria do governo do Estado. Portanto, eu entendo, viu, deputado Fabiano, que esse pedido estava já uma emenda nesse projeto de lei do governo do Estado, estava esse pedido do deputado Márcio Machado para que se incluísse animais atacados ou mortos pelo leão baio. Eu entendi que devia rejeitar essa emenda. Agora surge esse projeto, do qual, de fato, eu não tenho conhecimento. Eu vou pedir vistas em gabinete, isso aí. Presidente, também quero pedir vista a esse projeto aí, por favor. Vistas em gabinete, deputado Sopelsa, deputado José Milton. Também eu tenho aqui o relatório e voto ao projeto de lei 414.8/2021, que disciplina o fornecimento de medicamentos à base de canabidiol, CBD, pela Secretaria de Estado da Saúde, de autoria da deputada Paulinha. Trata-se do projeto de lei autuado sob o número 414.8, de autoria da deputada Paulinha, que disciplina o fornecimento de medicamentos à base de canabidiol pela Secretaria de Estado da Saúde, redigidos nos seguintes termos. Artigo 1º, torna obrigatório o fornecimento de medicamentos à base de substância ativa canabidiol para condições médicas debilitantes no âmbito do Sistema Público de Saúde do Estado de Santa Catarina. Artigo 2, ou 2º, para efeitos dessa lei, considera-se condições médica debilitante as seguintes enfermidades: câncer, glaucoma, estado positivo para o vírus da imunodeficiência adquirida, HIV, síndrome da imunodeficiência adquirida, SIDA, mal de Parkinson, hepatite C, transtorno de espectro de autismo, esclerose lateral amiotrófica, doenças de Crohn, agitação do mal de Alzheimer, cachexia, distrofia muscular, fibromialgia severa, aracnoidite e outras doenças e lesões da medula espinhal, cistos de Tarloff, hidromielia, siringomielia,
artrite reumatoide, displasia fibrosa, traumatismo crânioencefálico e síndrome pós-concussão, esclerose múltipla, síndrome Unruh-Chiari, ataxia espinocerebral, síndrome de Tourette, distonia simpático-reflexa, síndrome dolorosa complexa regional, neurofibromatose, polineuropatia, desmielinizante inflamatória crônica, síndrome de Sjögren, lupus, cistite intersticial, miastenia grave, síndrome da unha patela, dor límbica residual, conclusões, convulsões, incluindo as características da epilepsia ou sintomas associados a essas enfermidades e seu tratamento. Se eu errei alguns nomes, está tudo certo, porque eu não fiz medicina. Outras enfermidades atestadas por médico devidamente habilitado. Artigo 3º. O medicamento deverá ser prescrito por médico devidamente habilitado nos termos das normas da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, e do Conselho Federal de Medicina. No voto. A norma projetada versa a respeito da matéria ligada à proteção e defesa da saúde, a respeito da Constituição Federal nos artigos 6º, 196, 197 e 227, parágrafo 1º. Por sua vez, a Lei Nacional 8.080, de 19 de setembro de 1990, que dispõe sobre as condições para a promoção, proteção e recuperação da saúde, a organização e o funcionamento dos serviços correspondentes e da outras providências, prescreve nos artigos 2º, parágrafo 1º, 6º, 1D e 19M, 1 e 2º que, com referência ao aspecto da constitucionalidade formal, ressalto que a Carta da República, nos artigos 23 e 24, estabelece competência legislativa concorrente. Portanto, na espécie ausente ao meu sentir, a possibilidade de vício de constitucionalidade formal. Em relação à constitucionalidade sob a ótica material, igualmente não vislumbro violação aos textos da Carta Federal Estadual, havendo compatibilidade entre os preceitos da proposição e as normas de princípios constitucionais. De outro vértice, penso que a norma projetada está em consonância com o regramento estabelecido pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, a respeito da matéria, conforme, primeiro, a Resolução 327, de 9 de dezembro de 2019, que dispõe sobre os procedimentos para a concessão da autorização sanitária para a fabricação e a importação, bem como estabelece requisitos para a comercialização, prescrição e a dispensação, o monitoramento e a fiscalização de produtos de cannabis para fins medicinais e da outras providências. A Resolução 335, de 24 de janeiro de 2020, que define os critérios para e os procedimentos para a importação de produto derivado de cannabis por pessoa física para uso próprio, mediante prescrição de profissional legalmente habilitado para o tratamento de saúde. A Resolução 1525, de 14 de abril de 2021, que autorizou dois novos produtos à base de cannabis. Os produtos aprovados foram soluções de uso oral à base de canabidiol nas concentrações de 17,18 mg e 34,36 mg com até 0,2% de THC e, portanto, deverão ser prescritos por meio de receituário tipo B. Ante o exposto, voto no âmbito desta comissão pela admissibilidade da tramitação da matéria do projeto de lei 414.8, senhor presidente. Parecer ao PL 414.8/2021, de autoria da deputada Paulinha, com os grandes esclarecimentos do relator, o voto é pela admissibilidade da matéria. Em discussão? Senhor presidente. Deputado Cobalcini.
Como eu sou da Comissão de Saúde, embora não tenha entendido muito bem o projeto, mas eu vou procurar na Comissão de Saúde fazer um estudo mais apurado, né, para poder chegar ao convencimento. Vistas em gabinete ao deputado Cobalcini. Não, presidente. Não. Eu apenas me referi que eu, na Comissão de Saúde... Ah, desculpa. Na Comissão de Saúde, como eu pertenço a esta comissão... Vossa Excelência estava solicitando vistas. Não. Eu voto a favor. Pela ordem, senhor presidente. Deputado Maurício Kudilac, para discutir. Eu iria pedir vistas, mas logo em seguida eu vou explicar que o meu líder me desconvocou da comissão, porque nós estamos receitando ou estabelecendo uma amarra ou uma determinação para médicos e para a Secretaria da Saúde na questão de prescrição de medicamentos. Eu acho isso... Obrigatoriedade, o termo obrigatoriedade, inclusive. Eu acho isso que não compete à nossa a legislação estabelecer. Né? Eu acho bem estranho esse projeto, bem estranho. Né? Mas vai haver o prosseguimento aí pelas comissões. Eu acho inconstitucional até, porque nós estamos estabelecendo atribuições, amarras, na área da saúde, que deve receitar isso, só que tem que pegar a receita com o médico. Então, é um projeto, e até pelo produto, que é um produto que tem que ter bastante controle por parte do uso farmacêutico e medicinal. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, alguém pediu vista em gabinete? Ainda não. Por favor, vista em gabinete, deputada Campagnolo, e eu vou pedir vista em gabinete também, porque o termo obrigatoriedade deputado parece também totalmente inconstitucional. Quero pedir vista também. Vista em gabinete, deputado Zé Milton, deputado João Amin também. Pronto, então vamos fazer um novo estudo já na CCJ. Vista coletiva. Vista coletiva. Também. Obrigado pela amplitude da discussão, que é necessária. Concluído, deputado Fabiano, muito obrigado. Passamos ao deputado Maurício Kudilac. E, deputado, é incompreensível a atitude do vosso líder em desconvocá-lo da participação dessa Comissão de Constituição e Justiça, uma em função do grande trabalho que Vossa Excelência presta nesta comissão, e também porque sei que não era de interesse de Vossa Excelência de deixar esse importante trabalho que presta aqui nessa casa. Com a palavra, deputado Maurício Kudilac. Obrigado, senhor presidente, senhores deputados. Eu tenho para relatar aqui o projeto de lei 406.8/2021, de autoria das deputadas Luciane Carminati e Marlene Feng, que dispõe sobre a divulgação do Disque 100 nos livros e materiais didáticos adquiridos, disponibilizados ou patrocinados pelo Poder Executivo Estadual. O meu parecer é por diligência à Procuradoria-Geral do Estado, parte legal, e à Secretaria de Estado da Educação, que é a parte diretamente interessada na transmissão da educação e das informações aos alunos. Então, meu parecer é por diligência, senhor presidente. Parecer ao PL 406.8/2021, de autoria das deputadas Luciane Carminati e Marlene Fengler. Parecer e voto do relator é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Eu tenho para relatar, senhor presidente, a proposta de emenda à Constituição 9.7/2021, que altera a Constituição do Estado para estabelecer a adesão da perícia oficial de Santa Catarina
A padronização nacional de nomenclatura estabelece outras providências. O projeto é de autoria do governo do Estado e, como foi dito, a proposta visa aderir à padronização nacional de nomenclatura e identidade visual por parte da perícia oficial do Estado de Santa Catarina e outros, em atenção à Resolução 01-2020 do Conselho Nacional de Dirigentes de Polícia Científica, alterando o artigo 109-A da Constituição Estadual, alterando o nome de Instituto Geral de Perícias para Polícia Científica. De acordo com o Conselho acima citado, a adesão à nomenclatura de Polícia Científica e demais padronizações permitirá reconhecimento nacional por parte da sociedade e dos órgãos de perícia, bem como atenderá aos requisitos de uniformidade e modernidade, além de permitir a diminuição de custos para aquisição de materiais para as polícias científicas de forma conjunta. Segundo informação do governo do Estado, o projeto não implicará em criação ou aumento de despesas, sendo assim, não há estimativa do impacto orçamentário financeiro, pois tal padronização será executada na medida da substituição de viaturas, construção ou reforma de prédios, produção de novos materiais ou uniformes, entre outros. A Secretaria de Estado de Segurança Pública menciona em seu parecer não há irregularidades formais a serem destacadas na proposta legislativa, visto que se trata de tema de interesse local, de competência de ente federado, inserido no escopo dos dispositivos específicos da Constituição Estadual, artigo 109-A das disposições transitórias a ser deflagrado pela autoridade competente. Aí vem mais um histórico aí sobre a Polícia Científica. E o nosso voto, pelo exposto, presente os requisitos constitucionais e legais, voto pela admissibilidade da proposta de emenda à Constituição Estadual 9.7/2021, senhor presidente. Parecer à PEC 9.7/2021, de autoria do governador do Estado. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Senhor presidente, eu fui surpreendido na semana que passou, prezados colegas, com uma comunicação do líder do partido, deputado Ivan Nats, que numa reunião dele com o deputado Sargento Lima e deputado Márcio Machado, não estávamos presentes, nem eu, nem o deputado Berlanda. Eles entenderam pela minha substituição nessa comissão pelo deputado Márcio Machado. Liderança é para a gente ouvir. Essa casa é feita de acordos, e é mais um acordo ali que, infelizmente, não é cumprido, faltando aí exatamente 29 dias para a gente encerrar o ano, mas eu acato a decisão, né? Agradeço aí o apoio que eu recebi na comissão, inclusive eu iria relatar hoje dois projetos do deputado Márcio Machado. Uma que dispõe sobre a doação das sobras de alimentos pelas empresas que prestam serviço de preparo e alimentação da alimentação escolar na rede pública. Mais um projeto polêmico. E, às vezes, eu lá dentro do partido, eu coloco a minha posição e, às vezes, não sou aceito. Quando não é aceito ali pelo nosso líder ali e até pelo deputado Márcio em algumas posições. E mais um projeto aqui, que são o deputado Márcio, eu vou deixar de relatar. Então, para ele, já assume a posição aí. E só quero agradecer a todos os colegas, continuar me
colocando à disposição. E respeito a posição, e contem comigo, estamos juntos aí, está comunicado. Minha gratidão, a gente teve debates, embates com todos os deputados, com todos aí, sempre no melhor para Santa Catarina, e vamos continuar fazendo isso com mais determinação ainda, senhores membros. Obrigado. Obrigado, deputado Maurício Kuzilak. Vossa Excelência tem o nosso respeito. E são tipos de atitudes que não são comuns, mas, pelo jeito, o partido, nesse caso, está partido mesmo, né? Porque foi, nota-se que é só uma decisão em função dos vossos posicionamentos aqui nessa casa, que são sempre lúcidos, né? E que têm a nossa admiração. Com a palavra, deputado Valdir Cobalcini. Senhor presidente, bom dia, colegas deputados. Eu tenho dois projetos de lei, mas eu gostaria, rapidamente, presidente, de lamentar esse episódio que envolve nosso colega deputado Maurício, até porque a postura do deputado Maurício nesta comissão tem sido, olha, não apenas na comissão, a postura aqui na casa, claro que a gente não julga decisões de outros partidos, mas é desproporcional, até chega a ser afronta até a nós, colegas, faltando, quer dizer, poucos dias para o encerramento do ano, com matérias que tramitam aqui, que, aliás, o deputado Maurício foi escolhido, inclusive, para integrar uma comissão, pelo fato até de estar aqui, pela liderança que tem, que transcende, inclusive, com todo o respeito que a gente tem a todos os partidos aqui, mas transcende a questão partidária, a postura do deputado Maurício aqui. Então, não tem o que a gente fazer, não me cabe julgar tal atitude, mas chega a soar assim, estranho, né? Que a gente, pelo menos, lamentar e me solidarizar, deputado Maurício, que é muito grande aqui na casa. Projeto de lei 418, de 418.1/2021, de autoria do deputado Ivan Nats, que tem o propósito de isentar de ICMS e saída interna de óleo diesel destinado ao consumo de embarcações pesqueiras, industriais e artesanais registradas no estado de Santa Catarina junto à Capitania dos Portos e ao Instituto Brasileiro de Meio Ambiente e dos Recursos Naturais Renováveis, o IBAMA. Eu faço um requerimento de diligência, senhor presidente, à Casa Civil, para que também colha manifestação acerca da matéria da Procuradoria-Geral do Estado, da Secretaria de Estado da Fazenda, da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico e ainda da Secretaria da Agricultura. Parecer ao PL 418.1/2021, de autoria do deputado Ivan Nats, parecer e voto do relator é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. E é projeto de lei 423.9/2021, de autoria do deputado Sargento Lima, cuja ementa, né, é dispor sobre a política estadual do hidrogênio verde no estado de Santa Catarina. Da mesma forma, senhor presidente, eu requeiro diligência à Casa Civil, que também colha a manifestação da Procuradoria-Geral do Estado e da Secretaria do Desenvolvimento Econômico e ainda do Instituto do Meio Ambiente de Santa Catarina, e da Celesc, no âmbito aqui interno, até porque nós temos a comissão mista encarregada da revisão do Código Ambiental do nosso Estado, para que
esse projeto também seja diligenciado à comissão mista. Parecer ao PL 423.9/2021, de autoria do deputado Sargento Lima. Parecer e voto do relator é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Obrigado, deputado Cobalcini. Passamos ao deputado Moacir Sopelsa, nosso vice-presidente. Muito bem, muito, muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, senhor presidente, senhores deputados, senhora deputada. Eu tenho aqui parecer ao projeto de lei 319.0/2021, que denomina Emília de Oliveira o ginásio de esportes da Escola de Ensino Fundamental Prefeito Marcos Raul, no município de Indaiá. O autor é o deputado Jerry Comper. Esse projeto já eu havia pedido diligência para que o deputado pudesse, o propositor pudesse juntar documentos que faltavam. Os documentos foram juntados, o projeto está apto a ser aprovado e eu faço o meu voto ao projeto, não havendo contrariedade. É de interesse público, assim voto pela admissibilidade do projeto de lei 319.0/2021. Parecer... Devendo seguir as comissões de educação. Parecer... É o parecer. PL 319.0/2021, de autoria do deputado Jerry Comper, parecer e voto do relator, é pela admissibilidade da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Eu tenho também, senhor presidente, o projeto de lei número 402.4/2021, que institui o Programa Estadual Jovem Empreendedor Rural e adota outras providências. O autor é o deputado Valdir Cobalcini. A iniciativa cria mecanismo para estimular o empreendedorismo rural, dando condições, meios e oportunidades para os jovens, a partir da educação empreendedora, a capacitação técnica, inserção de jovem no campo, nos sistemas de produção agropecuária, facilitação de acesso ao crédito rural, difusão de tecnologia, tendo em vista a estatística do êxodo rural no estado. A matéria tem interesse público, incentiva o jovem agricultor ao campo a investir na agricultura, procurando garantir a estrutura social, cultural e familiar do setor vital, de um setor vital para Santa Catarina, posto que a agricultura tem papel fundamental no crescimento econômico do estado. É inquestionável a importância da iniciativa desta em Santa Catarina, que trata de instituir política pública de fomento ao jovem e, por consequência, ao setor agrícola no estado. Com relação aos demais requisitos, não encontrei obstáculo para a continuidade da tramitação. Assim, voto pela admissibilidade do projeto de lei 402.4/2021, devendo a matéria seguir as demais comissões. Só faço aqui um comunicado. Temos aqui aprovado da deputada Nós temos aqui, senhores deputados, senhora deputada, deputado Cobalcini, apenas para deixar registrado, temos aqui
É importante ressaltar a Lei Estadual número 1852, de 2 de julho de 2021, que institui o programa Jovem Agricultor. É da deputada Luciane Carminati. O projeto foi, sancionado pelo governador, mas entendo que o projeto do deputado Cobalcini é um projeto muito importante, com mais contemplação, contempla mais o jovem agricultor e não prejudica o projeto da deputada Luciane Carminati. Aliás, o projeto de lei que já está sancionado. Era isso, senhor presidente. Parecer ao PL 402.4/2021, de autoria do deputado Valdir Cobalcini. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados, concordam com o parecer, pelo menos como se encontram. Aprovado o parecer. Passamos agora ao deputado José Milton Schaefer. Obrigado, deputado Moacir Sopelsa. Presidente Milton, quero aqui também me somar, inicialmente, não tá aqui presente o deputado Maurício Kudillac, vou relatar e vou aguardá-lo até o final para fazer minha manifestação. Mas quero aqui apresentar meu relatório e voto ao PL número 417/2021, que dispõe sobre a estadualização da Estrada dos Tropeiros, que liga o município de Leoberto Leal até a BR-282. O autor do projeto é o eminente deputado Henry Comper. Trata-se de uma rodovia municipal, mas que tem características estaduais, tendo em vista a ligação de toda uma região que pega Leoberto Leal, Imbuia, Vidal Ramos, e que vai interligar a uma das principais rodovias federais de Santa Catarina, que é a BR-282. Trata-se de uma estrada bastante complexa e que, portanto, ao ser estadualizada, cria condições para que no futuro possa vir a ser pavimentada. No âmbito desta comissão, não encontrei nenhum óbice pela admissibilidade da tramitação da matéria. Deve ser discutido aí os impactos financeiros na Comissão de Finanças e Tributação. Portanto, aqui, o meu voto é pela admissibilidade do PL 417 de 2021. Parecer ao PL 417.0/2021, de autoria do deputado Jerry Comper. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados, concordam com o parecer, pelo menos como se encontram. Aprovado o parecer. Relato aqui o PL 316, desculpa, quero apenas retirar de pauta o PL 316.7/2021, presidente. Retirado de pauta. Quero aqui também agora relatar o PL 419.2, cujo autor é o Governo do Estado de Santa Catarina, que estabelece procedimento para a construção ou reforma de quadras poliesportivas e estruturas de salas modulares nas escolas da rede pública estadual. O presente projeto, o Estado de Santa Catarina está implantando o novo ensino médio em mais de 700 escolas de Santa Catarina. E na implantação do novo ensino médio, várias escolas não têm tido condições estruturais para receberem aqui os laboratórios, espaços makers e outros espaços, salas de matemática, de química, enfim, e também quadras poliesportivas. Devido também a algumas escolas terem questões de titularidade de terrenos, cuja tramitação tem por demais demorado e impedido de que o Estado possa cumprir com esse compromisso que ele assumiu com o MEC. O novo ensino médio irá revolucionar
toda a educação de ensino médio em Santa Catarina, que passa por uma grande dificuldade, mas que agora, com essa nova vocação e com uma estrutura que será atrativa para o jovem, irá permitir com que o ensino médio possa se fortalecer e cumprir o seu papel na formação da nossa juventude. Mas, para isso, o Estado precisa adequar as suas estruturas educacionais, que, no momento, em algumas situações, têm dificuldades, dado a ser estruturas antigas, alguns lugares, até a própria titularidade da área é bastante frágil. Portanto, o presente projeto de lei, ele tem como objetivo autorizar, desburocratizar esse trâmite para a implantação de escolas, de salas modulares e também de para a construção de laboratórios e também de construção de escolas poliesportivas. O presente projeto vem com parecer firmado da Procuradoria-Geral do Estado, o qual culmina por entender que a proposição nesta comissão é compatível com as normas constitucionais e legais vigentes. Nós também estudamos todas as atribuições e entendemos de que não há nenhum óbice constitucional para a aprovação do projeto, e ele tem uma grande urgência para que, a partir do próximo ano, algumas estruturas dessas já possam estar sendo utilizadas. Portanto, ante o exposto, pondero que, no âmbito desta comissão, pela admissibilidade do prosseguimento da tramitação processual do projeto de lei governamental número 419.2 de 2021. Parecer ao PL 419.2 de 2021, de autoria do Governador do Estado. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram. Aprovado o parecer. Presidente, aqui o meu requerimento é pela diligência ao PL 429.4, que dispõe sobre a presença de cirurgiões dentistas nas unidades de terapia intensiva e demais unidades hospitalares de internações prolongadas do Estado de Santa Catarina. E nós temos pedido diligência ao pronunciamento da Casa Civil e também à Secretaria de Estado de Saúde e à Secretaria de Estado da Fazenda, que ela vai naquela diretriz do projeto anterior. Estamos criando mais despesas e depois os próprios hospitais filantrópicos vão ter bastante dificuldade em cumprir essas normas. Portanto, peço diligência à Secretaria de Estado de Saúde ao PL 429.4. Parecer ao PL 429.4/2021, de autoria do deputado Vicente Caro Preso. Parecer e voto do relator é pela diligência da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram. Aprovado o parecer. Também é pedido diligência ao PL 431.9 de 2021, autora deputada Paulinha, que torna de caráter permanente o programa antigranismo no Estado de Santa Catarina. Nós estamos solicitando diligência à Secretaria de Estado da Administração e também da Agricultura. Parecer o PL 431.9 de 2021, de autoria da deputada Paulinha. Parecer e voto do relator é pela diligência da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo como se encontram, aprovado o parecer. Presidente, foi-me solicitado pela assessoria da deputada Paulinha para relatar aqui dois projetos, aí eu consulto aqui os colegas se posso fazer isso ou aguardamos a próxima reunião. Deliberação dos pares, estão de acordo que apresente os dois projetos? Ok, pode continuar. Nenhuma manifestação contrária? Seguimos. Vamos trabalhar. Então, também é um requerimento de diligência ao PL 381 de 2021, que institui a obrigatoriedade de orientação às mães puérperas e puérperas após a alta médica da maternidade quanto à possibilidade de afogamento do recém-nascido com leite materno. O autor é o deputado Kennedy Nunes, e nós estamos pedindo diligência à Secretaria de Estado da Saúde e também à Procuradoria-Geral do Estado. Parecer ao PL 381.5 de 2021, de autoria do deputado Kennedy Nunes. Parecer e voto da relatora é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão,
Não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que concordam com o parecer, apenas como se encontram, aprovado o parecer. Parecer também ao projeto de resolução número 08.9 de 2021, que altera a resolução número 07 de 2015, que dispõe sobre a instalação e manutenção de escritórios de apoio à atividade parlamentar e adota outras providências, com o fim de prever o reembolso de despesas com locação de imóvel para a instalação de escritório de apoio à atividade parlamentar e estabelece outras providências. O autor é a mesa diretora, a relatora nesta comissão, a deputada Paulinha, e o seu voto é pela admissibilidade da matéria, pela aprovação do projeto de resolução número 08.9 de 2021. Parecer ao projeto de resolução 008.9 de 2021, de autoria da mesa diretora da casa, parecer e voto da relatora é pela aprovação da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, apenas como se encontram, aprovado o parecer. Obrigado, deputado José Milton. Presidente, só quero aqui me solidarizar e também falar do meu reconhecimento ao esforço, o trabalho e a competência do deputado Maurício Scudillac nesta comissão. O deputado Maurício contribuiu com a sua participação e muito para que essa comissão pudesse cumprir o seu papel de importante que ela tem nesta casa. Entendo também que a substituição dele é uma prerrogativa do seu partido, o Partido Liberal, mas que, dado a temporariedade da proximidade do final do ano e dado a grande lavra de projetos, né, poderia ter aguardado e discutido isso de uma outra forma, a gente respeita, mas quero aqui manifestar, né, a minha solidariedade, mas, acima de tudo, o meu reconhecimento pelo esforço e competência com que, este ano, tive a satisfação de trabalhar ao lado do deputado Maurício Scudillac. E, na sequência, também agradecer aqui a nossa deputada Ana Campagnolo, que nos brindou nesta manhã com um guia de bolso contra mentiras feministas. Quero lhe agradecer e cumprimentar pelo seu trabalho que faz em termos de literatura também aqui em Santa Catarina. Obrigado, deputado José Milton. Espero que a deputada tenha um exemplar para mim também. Não recebi. Obrigado. Bom, eu vou dar por lido, uma vez que vou conceder vistas coletivas até a próxima semana, do parecer à consulta número 001.6/2021, que é um requerimento de credenciamento da Comissão Emancipacionista com vistas ao desmembramento do Distrito de Juvêncio do município de Saudades para anexação ao município de Pinhalzinho. É algo bastante interessante que eu concedo vistas coletivas para que vossas excelências estudem o parecer que nós preparamos, para que possamos deliberar, então, na próxima reunião. Vista em gabinete, vista coletiva a todos os deputados. Parecer ao projeto de lei 115.0/2021, de autoria da deputada Paulinha, que regulamenta o prazo máximo de retorno à consulta médica nas unidades de saúde gerenciadas pela Secretaria de Estado da Saúde. A proposta pretende fixar em 60 dias o prazo máximo para o retorno, bem como permitir que seja agendado em qualquer unidade de saúde gerenciada pela Secretaria de Estado da Saúde. No dia 27 de abril, esta comissão aprovou o requerimento de diligência em que os órgãos consultados se manifestaram em sentido desfavorável à matéria, considerando que, no mérito, que a prática seria inviável, tendo em vista que patologias crônicas necessitam de retorno acima de 60 dias, sendo que alguns pacientes precisam ser acompanhados trimestralmente ou semestralmente. Quanto à análise jurídica, a Secretaria de Estado da Saúde entendeu pela inconstitucionalidade formal do projeto de lei, frente à hipótese de criação de despesa em consequência da criação de atribuições. No campo da constitucionalidade, corroboram com o entendimento da consultoria jurídica da Secretaria de Estado da Saúde, no que sugere não se tratar de matéria de competência privada da União, tratando-se de iniciativa concorrente para o ente estadual dispor sobre proteção e defesa da saúde. Ademais, ressalto que são reservadas
aos Estados as competências que lhes sejam vetadas. Artigo 25, parágrafo 1º, da legislação federal. Quanto aos aspectos formais, ao contrário do que versa a manifestação da consultoria jurídica, entendo não haver a criação de nova atribuição e, consequentemente, despesa ao Poder Executivo, considerando que o mecanismo que se pretende aprimorar é instrumento básico para que o gestor da saúde pública estadual assegure condições mínimas de caso à saúde com qualidade, tal como prevê a própria legislação que dispõe sobre a estrutura da gestão administrativa pública estadual. Não obstante, visando suprir questões de mérito apontadas pela Secretaria de Estado da Saúde, entendo necessário a apresentação de emenda substitutiva global para aprimoramento dos respectivos aspectos. Primeiro, retirada do prazo indistinto de retorno fixado em 60 dias. O novo texto prevê a elaboração de uma lista com a fixação de prazos de retorno com base em critérios técnicos por patologias, gravidades e outros fatores que impliquem em variações. Segundo, divulgação da lista no site de domínio da Secretaria de Estado da Saúde e nas unidades de saúde. Terceiro, aviso prévio de 3 dias úteis nos casos de reagendamento com fundamentação detalhada. Quarto, comunicação expressa da data de retorno ao paciente no momento da consulta e de informação de acesso ao portal da Ouvidoria da Saúde para os casos de descumprimento da lei. Aplicação da regra para consultas realizadas em momento posterior à publicação da lei, evitando a hipótese de reagendamento. Nesses termos... com todos que compreendam a legalidade da técnica legislativa, verifico que não for encontrado qualquer conflito com o rol de leis e normas vigentes. Então, exposto, voto pela aprovação nos termos da emenda substitutiva global. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, permaneçam como se encontram, aprovado o parecer. Pedido de diligência ao projeto de lei 205.1/2021, que subscrevem as deputadas Paulinha, Ana Campagnolo, Márcio Machado e Vonei Weber, que pretende alterar a legislação do ICMS catarinense para inserir vinhos e espumantes no rol de itens sujeitos à alíquota de 12% nos casos de operações internas. Nossa diligência é para a Secretaria de Estado da Fazenda. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. E, por fim, relatório e voto ao projeto de lei 405.7/2021, de autoria da mesa diretora, que consolida os atos normativos que concedem o título de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina. Na semana passada, nós já apresentamos o projeto específico da mesa e agora a consolidação de todos os atos por meio de projeto de lei. E, nesse sentido, o nosso voto é pela aprovação na forma da emenda substitutiva global em anexo apresentada pela mesa diretora. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Muito obrigado pela participação de todos. Não havendo mais pautas a tratar, declaro encerrada a presente reunião, convocando a próxima para horário e dia regimental. Muito obrigado e um bom dia a todos.